uma manutenção que vai ocorrer do meio-dia do domingo à meia-noite, com previsão de regularização do abastecimento por completo até as 6 horas da segunda-feira. Essa é uma manutenção que vem sendo planejada pela concessionária com o objetivo de fazer melhorias operacionais, modernização dos equipamentos instalados e trazer mais segurança operacional. Além disso, essa parada ela se antecipa ao período do BR Obró, que é o período de maior consumo. Então a concessionária faz uma parada pontual para que a gente possa passar um BR Obró mais tranquilo. Reforçamos que é necessário economizar água entre o sábado e domingo, se possível antecipar os afazeres domésticos, para evitar que no período da parada sofram com os impactos do abastecimento.